com muita alegria que estamos aqui hoje na Sala Sul, né, ao lado do nosso diretor-presidente, Walter Carneiro, a entrega do escritório aqui no nosso município. Juntamente com os vereadores, aqui presentes, secretários, e também um agradecimento especial ao governador do estado, ao Eduardo Rídio, secretário de infraestrutura. A entrega dessa obra hoje vai significar um avanço muito grande para o nosso município, principalmente para a população que precisa do serviço. Os usuários vão ter um conforto, uma atenção especial e um carinho. Então, parabéns à Sanesul e parabéns ao governo do estado, ao Eduardo Rídio e todos que participam aqui hoje dessa entrega desse escritório. Um dia festivo, muito alegre para a família Sanesul. Nós estamos aqui em Sonora entregando o nosso prédio de atendimento aos usuários, a toda a população. Um prédio novo, moderno, que tem o padrão e a qualidade da Sanesul. Para nós, Enel, uma alegria poder estar aqui com você, junto com os seus secretários, junto com os seus vereadores. Sonora cresce muito, são muitas obras que o município executa e a Sanesul não poderia deixar de estar fora desse ritmo de crescimento. Então a gente entrega para a população um prédio completamente readaptado, o nosso corpo de funcionários motivado para que a gente continue prestando esse bom serviço. Mais de 5 mil ligações de água hoje no município, onde a gente faz a coleta, o tratamento e a distribuição disso de maneira efetiva, uma água potável que todo cidadão de Sonora, toda a família de Sonora pode consumir com toda tranquilidade. O governo do estado do Mato Grosso do Sul presente, entregando efetivamente obras dos municípios, e a gente fica muito feliz em poder estar aqui comemorando isso com toda a população.